Como é que estão as coisas? Tudo bem com vocês? Bom, hoje a nossa aula é só para os alunos, né, que ficaram de recuperação, né? Por algum motivo não fizeram a avaliação, mas ainda está em tempo, vamos recuperar o tempo perdido e vamos assistir a aula de hoje com muita atenção, responder a avaliação de vocês, tá certo? Conto com isso. Bom, então, hoje nós vamos falar um pouquinho sobre os greetings, né? Que são as saudações. Então, vamos relembrar aqui alguns greetings, algumas saudações que vocês viram, tá? Bom, é sempre bom a gente repetir: quanto mais a gente repete, mais a gente aprende, então, primeiro aí, né? Vamos observar como é que está cada um dos personagens. Primeiro, o sol está nascendo, então é good morning. Pela manhã, nós dizemos. Good morning, né? good morning. À tarde, depois do meio-dia, se diz good afternoon, good afternoon. À noite, nós temos duas maneiras de falarmos sobre a noite. À noite, ao chegar em algum lugar, nós dizemos good evening, good evening. E à noite, quando nós estamos nos despedindo ou quando se vai dormir, se fala good night, good night. Quando nós encontramos alguém na rua, a gente pergunta, a gente fala, oi, como está você? Né? Então, em inglês, hi, how are you? Hi, how are you? Né? Como está você? E aí, as pessoas educada a outra responde né, educadamente, bem, obrigada. Então, fica com, Fine, thanks. Então, a pergunta, how are you? Resposta, fine, thanks, ok. Então, essa é a maneira que nós respondemos a essa pergunta. Também quando nós encontramos alguém, a gente pode dizer, né, nice to meet you, nice to meet you, ou seja, que bom encontrar você, um prazer reencontrá-la. E aí também quando a gente vai agradecer, né, estamos agradecidos por alguma coisa. A gente diz thank you, quer dizer obrigada. Thank you. E aí a outra pessoa educadamente responde, né? Não há de que, de nada, né? You're welcome. You're welcome. Quer dizer, de nada. Não, não há de quê. É, welcome também ele é utilizado para dizer seja bem-vindo. Tá, é escrito da mesma forma, pronunciado da mesma maneira, só que usado em contextos diferentes, né? Se a pessoa está chegando em algum lugar e a gente vai recepcionar, a gente vai dizer: You welcome, ou seja, seja bem-vindo. A pessoa vai entender que você está dizendo a ela: Seja bem-vindo, e não de nada. Ah, e quando a gente vai se despedir a qualquer hora do dia, a qualquer momento, a gente diz: Goodbye, ou Bye-bye, ou apenas. Bye, quer dizer o nosso tchau, né? Tchau, tchau, tchau. Certo? Então, goodbye. E se a pessoa já conversou, vai se despedir e marcou encontro para se ver no dia seguinte, diz: See you tomorrow. See you tomorrow. Vejo você amanhã. Ou se vão se ver por algum motivo, né? Logo mais, diz: See you later. See you later. Vejo você mais tarde. Bom, também nós vimos as cores, né? Fizemos uma revisão, assim, do, de tudo que a gente viu lá no quarto ano, no quinto, né? A gente fez uma, um apanhado bem bem geral. Então, aqui, as cores, vejam aí pelo quadrinho ou pela tradução em português. Então, nós temos aí, né? Ó, red. Red. orange orange yellow yellow green green blue blue purple purple pink pink white, white, gray, gray, black, black, brown, brown, né? Pode ser marrom, ou castanho. E também vemos algumas coisas da escola, né? Alguns objetos escolares, né? School. Então, primeiro, nós temos classroom, né, que é o quadro todo que representa que a sala de aula. Classroom, sala de aula. O que, que nós temos aí na sala de aula? Nós temos board, né, que pode ser o blackboard ou whiteboard. Hoje nós usamos o whiteboard, que é o quadro branco, né? Teacher, professor. Teacher. Student, vocês, né, estudantes, os alunos desk, desk é a carteira, né, que é o conjunto de mesa e cadeira. desk, então de ficou classroom, bird, teacher, student, desk. Abaixo tem alguns objetos escolares. Então vamos lá, observe né a imagem de cada um deles e repita o nome. pen, pen, pencil, pencil. Book, book, not book, not book. Eraser. eraser, eraser, eraser também é conhecido também como Huber, né? Huber é a mesma coisa de Eraser, quer dizer o, o, o apagador, a borracha. Ruler. ruler pencil sharpener, pencil sharpener, ou apenas sharpener school bag. Bom, e aí nós temos os numbers. Numbers, números, né, de 1 a 20 que a gente viu também. Estão lembrados? Então vamos agora. One two three four five six seven eight 9 10, 11, 12, 13, 14, 15 16 17 18 19 20 Bom, vocês puderam observar, estão lembrados, né, que os números a partir do número 13 até o número 19 eles têm a mesma terminação. Que é a terminação? Teen, quer dizer quer dizer adolescente, tá? E agora vamos falar um pouquinho sobre o verbo to be. Estão lembrados? Bom, o verbo to be em inglês ele aparece de três formas. Quem é ele? Am, is, are. Am, is, are. E nós podemos conjugá-lo, né? Vamos usar quem os pronomes pessoais. Então, para gente conjugar cada um deles, fica assim, ó. I am, you are, he is, she is, it is. Então, vocês podem. Perceber né, que o I am, só se usa o am só uma vez. Então esse a gente não pode errar, o restante, né? Do plural. We are, you are, they are, que é o plural, certo? Vamos vocês observar que o aparece duas vezes, tanto no singular como no plural. Como se fosse no singular você e no plural vocês, né? E o verbo to be em português significa verbo ser ou Está ok? Então, o que é mesmo o verbo to be? Am, is, are. E aí, nós utilizamos alguns subjects pronouns para conjugar o verbo to be no presente simples, na forma afirmativa. Bom, então, finalizamos a nossa revisão de hoje. Desejo a todos uma boa prova e boas férias.